que o telemóvel celular é um aparelho de comunicação por ondas eletromagnéticas que permite a transmissão bidirecional de voz e dados utilizáveis em uma área geográfica que se encontra dividida em células, de onde provém a nomenclatura celular. Cada uma delas servida por um transmissor-receptor. A invenção do telefone celular ocorreu em 1947 pelo Laboratório Bell nos Estados Unidos. Uma das importâncias do telemóvel é que com ele podemos falar com as pessoas que mais gostamos, estejam elas no país ou fora do país. Trocar mensagens e resolver alguns assuntos de uma forma mais rápida e prática. Quando se pretende estar mais descontraída, podemos ainda jogar uns jogos, tirar umas fotos para mais tarde recordar e ainda gravar algo. Coisa que há cerca de 10 anos atrás não se fazia, pois não era um aparelho que estava nas nossas responsabilidades para adquirir. Mas, nos dias que ocorrem, é um meio de comunicação que até as pessoas com menos posses podem adquirir.